Não vou tirar, só tô filmando você. Gabriela com as suas bonecas. A Jaque lá do outro lado. 13.000 quilômetros depois, a corrente fria alcança. Jaque tá procurando imagens na internet. Pronto, pode tirar. Pra fazer o trabalho da Gabriela. Tira a mão da frente agora, né? E essa é a boneca da Gabriela. Solta. Peraí. Olha o detalhe, é isso aqui que eu queria filmar. O detalhe tá onde ela colocou segura. A boneca, a Xuxinha tá dentro da carça da Barbie, ó. Mas olha, ela tá com saia, tá? Não, tudo bem, não tô falando nada, só tô falando que tá dentro da calça. Coitada dessa Xuxinha, hein? Deve estar um cheiro de bacalhau ali que tá louco, hein? Ai. Brincadeira, tá bonitinho. Olha que criativo dela. Fala tchau. Tchau.